Gente, faltou ovo, querida, mas a gente pegou da fonte. Amiga, agora falta sal. Sal? Não, porque eu acho que... Ah, já tem mesmo. Eu lembro que era uma garrafinha azul, era bem... Ai, nossa. Ai, cara, levar isso embora, que eu tô sem nenhum. Você já colocou minha ideia, amiga? Não sei. Você não colocou? Chorei. Gente, é isso. Confiscamos o celular de todos, inclusive o meu. A gente tá aqui já confinado. A hora é agora, meu Deus. Se prepara, Brasil. Agora não é comigo não, tá, gente? Eu não tenho controle de nada. Tô sem celular, não tô comandando nada. Um beijão, agora é com a Beats. Gostando você de quatro na minha cama, cantando bate de mim só, dando tudo na tua xoxota, agora e joga, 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 na minha piroca, na minha... momento aqui, porque essa que mandou a gente lá o telefone. Graças a Deus, vamos ficar sem telefone agora. Adorei nosso quarto. Aqui, ó. Nada, surpresa, surpresa. O sorteio. O sorteio, teve o sorteio de quatro. Né, chip? É meu chip, que a gente não tava sabendo, mas tinha chipado a gente. Ai, galera da internet, vocês que chiparam tanto. Felipe! Eu achei muito você... criativo. Parabéns. Muito criativo, não sei de onde eles tiraram. Vocês chiparam tanto que... Felipe que o sorteio do quarto caiu eles dois no mesmo quarto. Tem e eu você? Também? Tem eu, mas tem, tá tem aí também. Só. É. Mas o foco sou eu. É bola e joga, é bola e joga, é bola e joga, é bola e joga, na minha piroca, na minha piroca, na minha piroca, na minha piroca. Depois eu vou ser de fato na minha cama, cantando um bote de lençóis, jogando tudo na tua xoxota, é bola e joga, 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 na minha piroca, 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 na minha piroca. Pois toda sou eu de quatro na tua cama. Thank you.